Eu sou uma pessoa muito agitada, muito dinâmica. Muito dinâmica. E a parte de mídia não é muito dinâmica, é mais você estar ali. Mais focado, né? Mais focado, mais concentração. O que me motiva é o desafio. Rapaz, no começo eu não queria ser mídia, não. Eu queria, na verdade, ser produção também, né? Mas quando eu vi que, assim, que é muito dinâmico pra mim, que é muito perrengue, é muita loucura, assim, eu não. Eu preferi ir pra mídia, que é mais minha praia, assim, tudo mais calma, mais concentração. Tudo que você já aprende na faculdade, que a professora vai dizer, o briefing é mais importante, o briefing é mais importante, porque realmente é importante. No briefing é onde está todas as informações que todos os departamentos precisam. A gente poder fazer um trabalho que vá de acordo com o necessário cliente. A gente consiga atender o necessário cliente, para ficar tudo claro para todo mundo. Porque se o briefing for passado errado, a gente vai entender errado. É. Aí vai estar no meio do processo e vai ter que mudar tudo de novo. Na teoria, a gente costuma acreditar que a mídia é parte importante no brainstorming. Vai ter brainstorming? A mídia, a produção, tem que estar presente. Então, a minha parte que é a produção, a gente vai mais para campo, mais para rua, né, desenrolar as coisas, tornar o que é a ideia em física, na verdade, em físico, né, em matéria mesmo, que é tipo o layout de um folder e a tarifa fornecedor que seja, que tenha um preço legal, que cumpra o prazo, que tenha qualidade, que seja parceiro, né, que trabalhe direitinho, desde, enfim, são materiais, a gente trabalha com materiais bem complexos, tudo simples ao mais complicado. Lá na reunião está sendo discutido o objetivo, quantos querem atingir, se quer, sei lá, se quer muita gente vendo ou muita gente comprando, enfim, que são objetivos diferentes. Então a mídia está lá para sugerir, não, então vamos fazer no veículo tal, tá, vamos fazer dessa maneira. Que dá então, mais realmente... visibilidade, porque a mídia sabe o que dá mais visibilidade para cada tipo de público. A gente tem a defesa, né? A gente tem um argumento para chegar para o cliente e dizer, ó, se a gente colocar nesse jornal aqui, tal dia vai ser melhor do que se colocar no jornal da Porque o jornal né? atinge o público, atinge... É porque a maioria do que acontece de produção é que você vai, por exemplo, ah, quero fazer orçamento de um brinde. Você vai lá nos fornecedores, ele já tem o modelo do brinde, você só vai fazer a aplicação de marca. Aí o que acontece no projeto especial é justamente isso, a gente cria o brinde, a gente cria o diferencial. Inventa, na verdade. Inventa. Do nada, assim, ah, vamos fazer isso que não existe. Tudo é interligado. Tudo é interligado. Tudo é... Você não tem como separar, você não tem como, tipo, a mídia trabalha sozinha. Produção de trabalho, não trabalha. É tudo interligado. Se a gente faz uma campanha, sei lá, para um determinado cliente, e esse cliente ele vai fazer mídia convencional, mas ele quer também focar online. Então o público dele é jovem, e ele quer que atinja todo o Nordeste, blá blá. Eu vou fazer um plano, dependendo do objetivo dele, se por exemplo for vídeo, eu vou e faço publi editoriais, vamos dizer, em blogs. Até para blogs eu tenho prazo para mandar o material, eu tenho que fazer orçamento, eu tenho que fazer planilha de mídia para ser aprovado pelo cliente, para ser aprovado pelo atendimento, eu tenho que fazer os dias de inserções que vão entrar naquela blog, eu tenho que fazer justificativa. Mais de todo o processo, né, de um fornecedor que tenha um atendimento legal, que respeite a gente como profissional, que abraça a causa mesmo, que respeite os prazos, a qualidade imposta também pela empresa, que tenha um olho também, dizer, não, isso aqui tá ruim, isso aqui não tá bom, vamos fazer de novo e, enfim, meter a cara mesmo. A campanha tem que ser, ela tem que ser toda, tem que ter identidade. A gente não vai botar a mesma coisa que a gente botou nas mãos de jornal, no outdoor. A gente trabalha sempre muito no limite, não só na área de produção, mas os clientes, alguns clientes, não todos, eles têm uma mania muito feia de pedir coisas impossíveis, assim, impossíveis pelo tempo, pelo prazo que tem de produção, que tem que respeitar também o prazo de cada fornecedor, né, de a gente ultrapassar esse prazo imposto pelo fornecedor e para a gente conseguir entregar. Por exemplo, digamos, vou usar esse folder novamente como exemplo. O fornecedor, para produzir esse folder, precisa de 5 dias. Aí o cliente vem e diz, eu quero 3 dias. Esse é um dos desafios. Porque além de cumprir o prazo, tem que o material vir perfeito, sem nenhum erro, um acabamento maravilhoso. O varejo é tudo muito corrido, tudo é muito para ontem. Por exemplo, assim, anúncio de carro em jornal, não tem condições de estar mudando sempre. O que é cartela? Todo dia tem. Todo dia tem um anúncio diferente, todo dia um preço diferente, todo dia uma... Então, se você fosse parar para fazer uma arte diferente cada dia,
ia ser, tipo, não ia ter condições. A gente fez uma campanha para o cliente da gente que era para produzir um protótipo de uma geladeira. Que tivesse a aparência de uma geladeira, mas que ela não tivesse motorizada, no caso, mas só o externo. Né? Então, isso que foi um equipe de especial, então você vê uma coisa no ponto de venda, em qualquer lugar, que você nunca viu antes. É exclusivo, ela é exclusivo para aquela marca, para aquela campanha. Entendeu? Então, um dos desafios da produção é justamente esse. Procurar um fornecedor que faça do jeito que a gente quer. Do jeito que a gente quer, que não exige daqui. A gente até tenta fazer umas coisas diferentes e tal, mas é porque, por exemplo, varejo é varejo, não vai deixar de ser varejo. Carro é carro, não vai deixar de ser carro, as pessoas que querem comprar carro não vão deixar de comprar carro. Então, um público é aquele. A gente tem que ir onde o público tá. Agora, a gente tenta mudar, tenta incrementar mais alguma coisa, mas a gente tem que estar onde o público tá. Tudo que se é produzido, a gente só produz com autorização do cliente. Nada é feito sem o cliente. Ele é layout, né? Nada se faz. Nada. De tudo, desde a criação, toda a criação até o orçamento, o financiamento. O cliente, ele fica sabendo de todas as etapas. Ele tem que saber de todas as etapas. É porque quem está pagando ele.